mas eu ouvi muitos comentários também que vinham no teor de ah, isso não pode acontecer com a Zero hoje porque ela é muito bonita e ela é muito talentosa. E me faz problematizar um pouco para as negras que não são bonitas ou não são talentosas. Elas merecem ouvir aquele tipo de coisa, sabe? Ninguém merece ouvir aquilo. Você sabe que está rolando um debate aqui no sexto andar sobre o papel do negro na sociedade, a cultura dele, como isso está funcionando? Não sabia. Olha só, está rolando. É um grande problema. Quarta-feira vai ser um debate sobre vários assuntos. Dessa debate agora até uma e meia da tarde com uma militante do movimento negro. Se você ou você que está assistindo a gente quiser debater um pouco mais, entender um pouco mais desde a raiz do movimento negro, do movimento da mulher negra, é só ir lá na sala B6 do edifício Clínicos aqui na PUC-Rio. Convidar você também, Vitória, para ir lá participar. Beleza.